É isso, queridos. Estamos todos prontos aqui. Já fizemos as devidas apresentações. Os atletas se cumprimentam. Finalmente, Ednilson à nossa direita aqui. E, e é ele que vai dar início ao jogo, Carlos. Contra o Ricardinho. Jogador extremamente técnico. É o Sócrates. É verdade. Futebol de mesa. É verdade, Carlos. Tava, a gente estava fazendo um paralelo aqui. Ednilson é muito elegante. Habilidoso. Exatamente. Um jogo elegante, bonito de se ver. E um jogador que busca sempre as alternativas. Ele falou na entrevista inicial, Carlos, para mim, que ele ia experimentar algumas coisas. E olha que eles estão pressionados, hein? Eles precisam desse resultado. Experimentar num momento desse, é preciso ter muito controle mental, Jefferson. Com certeza. O Ricardinho posta a sua zaga ali, mais recuada nesse início de jogo. Para esperar a definição do Ednilson. Olha que categoria. Ele que entrada na zaga. Gente. Sensacional. Ele já crava a bolinha na risca da grande área. E vamos acompanhar um primeiro chute a gol. Repare da postura física do Ednilson ali esticado sobre a mesa. Para bater essa bola com perfeição, Carlos. É, Jefferson, é impressionante a concentração do Ednilson no chute. Eu vi uma transmissão do Mundo Botonista no Campeonato Sul-Americano na final. É impressionante. Se eu não me engano, ele errou um chute no jogo inteiro. A concentração dele é uma coisa extraordinária. Técnica perfeita. É verdade. E a gente vê que ele sacrifica ali até fisicamente ali, o corpo. Ele tem que esticar ele todo, né? Sim. Um alongamento ali para poder ter a posição perfeita para o chute. E impressionou bastante a forma com que ele penetrou ali com facilidade a zaga. E agora outro craque. Verdade. Ricardinho já também passa com alguma facilidade ali. Vamos ver como é que é essa última bola. Ele pede a gol. Não. Ah, ele pediu a gol, sim. E nós vamos ter uma amostra aí do que acontece com esses zagueirões ali. Sim. Como vamos comentar um pouquinho sobre chute. Eles daqui a pouco. Sim, Carlos. Ele bate com muita categoria também. É ruim, hein? Que jogo é esse aqui, hein? Que é isso, hein? Começamos bem, né? Jefferson, esses botões... Esses becões, altos, né? Os becões, como a gente chama lá no... Eles vão ao limite da altura que a regra permite, isso. Viu, Carlos? Isso, 8 milímetros. Isso. Sei bem disso que eu escrevi um pouco sobre isso. Uh-huh. Mas, enfim, a gente sabe a finalidade deles, né? Porque eles são feitos, como eles atrapalham. Mas uma coisa, Jefferson, interessante, filosofando um pouco sobre regras, que permitiu isso, que permitiu a feitura desses botões grandes, foi a mudança da regra. Que não há mais a arrumação de botões após o tiro de meta. Uhum. Narra o lance que depois eu... Vamos dar uma olhadinha, vamos acompanhar. O Ednilson agora opta por uma bola um pouco mais recuada, mais fora da área, mas bem frontal também, muito bem ajeitada. Vamos acompanhar, Carlos. Olho no lance. Que coisa linda, hein? Muito bem, novamente com facilidade por cima do goleiro ali, hein? Que coisa linda. Bom, enfim, como estávamos falando, então, o que permitiu foi essa mudança da regra, porque quando não há mais arrumação após o tiro de meta, esses botões da defesa, eles participam menos do jogo, porque você tem mais saída de... É uma função mais postada, né? De colocação, isso. Na verdade, né? Perfeito, perfeito. Então, isso permitiu que as pessoas, que os botonistas... Repensar. Ousassem mais em ter esses botões grandes, que não participaram tanto do jogo. Olha que interessante, Carlos, nessa jogada, né? Entre o goleiro, o Ricardinho achou ali exatamente um espaço entre o goleiro e um desses zagueiros. É, né? Muita habilidade. Eles colocam a bolinha onde eles querem. Olha, o Ednilson muda um pouco ali a formação do goleiro. Fez uma asa. E nossa, olha, ele pegou exatamente, ele conseguiu. Tirou da zona de conforto, né? Você vê o que é a experiência desses atletas, não é verdade, Carlos? Você sabe, Jefferson, que nesse nível a técnica é muito semelhante. O que faz a diferença nesses momentos é como se controla a mente, como se consegue controlar a mente para desempenhar aquilo que seu jogo permite, tecnicamente.
Nós temos um jogo até agora perfeito, os dois atletas com 100% de aproveitamento. Tem abusado. O Ricardinho errou. Ele errou o último chute, placar. Então 2-1 neste momento, me confundi aqui um pouco, Carlos. Sim. O Carlos é um doutor regras, eu estou tentando aprender um pouco com ele aqui, observando os comentários, ouvindo os comentários com atenção. A sua humildade me deixa lisonjeado. Agradeço, querido. Olha que bola linda também o Dinilson arranjou agora já para chute frontal, o botão um pouquinho mais distante da bola. Vamos acompanhar. Novamente ele sacrifica ali fisicamente, faz um alongamento. Tá firme, hein? Tá firme, Carlos. Que coisa linda, hein? Que coisa linda. Tá muito afim de errar hoje não, hein? Ele é muito forte mentalmente. Muito forte. Muito forte. É um jogador extremamente técnico e com uma força mental muito grande. Um nível de concentração altíssimo. É realmente impressionante. Impressiona quem assiste. Exatamente. E deve impressionar quem joga contra ele. Sem dúvida. Eu estava comentando com o Carlos aqui. Nós temos então, Carlos, estamos tentando trazer também aqui para os jogos da nossa arena aqui, a Arena Sport Company, o nosso patrocinador master aqui do evento este ano. Nós estamos tentando trazer aqui um pouco, fazer um pouco desse desfile desses atletas que só engrandecem realmente o nosso esporte, além, né, da conduta, eles jogam demais, esses caras são realmente craques do nosso esporte. O Ednilson, ontem tivemos aqui o Nando, campeão mundial, nossa, simpatia, esteve aqui na mesa. Olha que o Ednilson manteve a tática de... mas não funcionou agora. Na verdade, agora ele encarou, né? Ele foi para cima, cobriu o goleiro. E realmente tira essa zona de conforto do atleta, essa asa maior, né? Jefferson, é que se você... Para você dominar mentalmente o jogo, você tem que tirar o oponente da zona de conforto. Sem dúvida. Isso é muito importante. Então, funcionou. Uma leitura que você faz do jogo. Exatamente. Do adversário, né? E funcionou. Precisamente. Então nós temos um placar de momento a favor do Ednilson, 3-2. Ele tem a saída de bola agora. Para tentar novamente botar à frente, mas eu falava sobre isso, né? As pessoas querem conhecer o jogo desses grandes craques, querem conhecer o jogo de um campeão mundial. O Ednilson, o atual campeão sul-americano, vice-campeão mundial, tricampeão brasileiro. Nossa. Por equipes, né? Um atleta super consagrado. O Ricardinho é outro monstro sagrado do nosso esporte. Outro cracaço, né? Vindo outro do orgulho do nosso esporte. Sem dúvida nenhuma. Chegamos a momentos assim mais decisivos agora, vai afunilando o jogo nesse primeiro tempo. Complicou um pouco. Vamos ver como é que a jogada, como é que se resolve ali o Ednilson. Como é que ele resolve tecnicamente isso? Ele vê se a bola está suficientemente boa para ser chutada, é uma bola difícil. Existe um nível de dificuldade grande. A bola está torta em relação ao gol. Ela está torta em relação ao gol. Mas nenhum botão atrapalhou. Na verdade ela não, mas o botão que vai... Que dá no mesmo. E vamos acompanhar esse chute importante. Que golaço. Importantíssimo, Carlos. Esse gol. Porque era uma bola muito difícil. Isso vai dar muita confiança para o restante do jogo. E bola o, difícil. E o placar, né, Carlos? Ele mantém ali a abertura no placar. Né? Nós temos 4-2 no momento. Ednilson vence Ricardinho no Paraná nesse jogo. Nosso jogo ao vivo aqui no Campeonato Brasileiro, 31º Campeonato Brasileiro, Blumenau 2019. Estamos direto da Arena Sport Company, na companhia do queridíssimo Carlos Cláudio, o Carlinhos, nosso querido Carlos, lá do Ceará, sabe tudo de regras, está brilhantando a nossa transmissão aqui. Ele que já foi um colunista muito conhecido no meio do futebol de mesa, quando tinha uma coluna assinada para o futebol de mesa, e ele esclarecia dúvidas sobre o futebol de mesa, sobre regras do futebol de mesa, né, Carlos? Era o Dr. Regras, era um momento de que a gente dissipava dúvidas e a gente aprendia muito, porque isso ajudava a compor a própria formulação, a regra, ajudava a mudar alguns aspectos, algumas mudanças feitas. Havia um período do comitê de regras que a gente teve, que era algo muito, muito interessante. E vai voltar. É uma coisa que a gente quer fazer. Que legal, que ótimo. Essa é uma notícia ótima. Carlos, eu chamo a atenção para essa jogada. O Ricardo, ele falhou um toque ali, ele furou um toque por muito pouco. E o Ednilson, a forma... Olha o Jefferson... Jefferson, um batatão daquele. O batatão. Um batatão que normalmente... Não é usado com essa finalidade, mas enfim. Eu diria para você que ele pilota bem esse batatão, viu? Isso, parece aquela bolinha antiga que a gente tinha, não se conduzia, perseguia-se. Mas enfim. Precisamente chegamos aos momentos decisivos desse primeiro tempo, vamos ver se ele consegue capitalizar novamente. Jefferson, eu chego a dizer que ele está dominando o jogo. É assim, ele já se impõe, né? Já se impõe.
E essa bola é muito importante. Muito importante, vamos ver se dá tempo dele chutar essa bola. Uma bola frontal, ele escolhe ela. Ela é um pouco mais intermediária, distante, mas bem, sim, bem centralizada. Bem centralizada. De escolher canto, se bem que ele não bateu em cantos até agora, né? Não. Sempre por cima. Vamos acompanhar. E é o primeiro não erro entrou. Dele a gol. Ele tentou cortar justamente, Carlos, isso. Me pareceu, né? Isso, sim. Tentou cortar. É, ele usa um botão mais alto e talvez, talvez com certeza, um grau maior. Né? Então, que seja ali um botão 24, 25 pelo menos, né? Uhum. Parece. E para cortar é mais difícil também, né, cara? A gente sabe disso. E termina, nossa, com um chute na campainha. Na campainha. Que bola importante, Carlos. Pode recolocar o Ricardinho no jogo. É verdade. O jogo parecia ter contornos definidos. Parecia definido. Parecia contornos definidos, mas o Ricardinho. Vamos aguardar. Pode marcar e pode sair com a bola no segundo tempo. Olha a colocação do goleiro. E ele bate, tem jogo, Jefferson. Tem um jogo no segundo tempo. Vamos ter muita emoção aqui no segundo muita tempo, com emoção. Certeza, Carlos. Tá dentro da expectativa, hein? Que jogaço. Eu tive sorte. Nós que tivemos a sorte de ter você aqui, Carlos. Que prazer. A gente agradece novamente. Olha, que barato ver pessoas que vêm de todos os cantos do Brasil para acompanhar, né? Sotaques diferentes, né, Jefferson? Sotaques diferentes no nosso futebol de mesa, sim, né? De todos os cantos do Brasil. E pessoas que amam esse esporte como a gente, mesmo sendo de outros cantos, às vezes tão, sim, distantes, mas que amam esse esporte, viajam. Eu vim se aqui por sua culpa, tá certo? Eu vim aqui por sua culpa, porque. É, puxa, já que eu posso ver no YouTube, eu posso ver ao vivo também. Então vim ver, nem jogando tô. Vim rever os amigos, grandes amigos que fiz na vida. São do futebol de mesa. Mas é um grande prazer. E conversar sobre regras, e rever os amigos, e perguntar pelas pessoas, e falar um pouco de técnica de botão. Já comprei um time novo. Que delícia. É muito Carlos, bom. Carlos, vamos aproveitar essa pausinha do intervalo agora. O jogo ficou interessante novamente, né? Nós temos aí placar de 4-3 a favor do Ednilson ainda. A saída é do Ricardinho. E a saída é do Ricardinho. Nossa, pode empatar. Então ele pode sair por empate. Jefferson, esse jogo não é pra gente pequena. Pequena, com certeza não. Um desfile desses dois craques aqui, né, diante dos nossos olhos. E nós estamos trazendo para vocês aqui do Mundo Botonista, estamos trazendo ao vivo pelo Facebook. Essa partida eu gostaria de salientar que ela estará disponível novamente em VT na íntegra, já com a riqueza de várias outras câmeras com maior qualidade. O Facebook não nos permite fazer uma transmissão com uma qualidade máxima de câmera, né, podendo provocar algum tipo de travamento. Enfim, a gente evita isso. A gente evita, digamos assim, colocar uma qualidade de câmera maior para não dar esse tipo de problema. Mas depois nós temos aqui várias câmeras espalhadas, uma câmera tática que todo mundo elogia muito e gosta de ver essa câmera, Carlos, que ela fica lá no alto e permite ver assim com clareza o posicionamento dos botões, como que os atletas essa tentam câmera, se marcar, essa, né? Essa câmera é espetacular. Ela dá uma abordagem da definição tática do jogo sensacional. Espetacular. A gente lembra as dicas do Cássio. Verdade, verdade. Muito bem lembrado. Só que ao vivo. Só que durante o jogo. É sensacional. E vamos para o jogo, Carlos. Jefferson, você nota que o Ricardinho joga com um botão mais baixo. Talvez um grau menor. Sim, sim. São, interessantemente, jogadores que jogam com botões completamente diferentes, com técnicas apuradíssimas e com resultados parecidos. Então, gente, aquela história, não tem botão certo. É verdade, não tem. Você vai descobrir a sua técnica, sim, aquilo, o seu jeito de chutar, o seu jeito de jogar. Ricardinho tem uma bola frontal agora. Que bola valiosa. Como você disse, que bola valiosa. Sou seu fã, viu, cara? Obrigado, querido. Vamos lá. Nossa. Uau. Senhora. Que golaço nós tivemos aqui. O gol do empate, Carlos. Vou te confessar uma coisa. Se fosse eu já tava tudo me tremendo, cara. 4-4, uma situação de... Que jogaço. E é por isso que eles são considerados craques, realmente. É por, Carlos, isso que eles estão aqui no lugar que estão. Exatamente. Porque esses caras têm um controle emocional. Isso aqui é um Real Madrid e Barcelona do botão, Carlos. É isso que nós estamos transmitindo. É por aí. Que controle mental. Que coisa linda você ver dois jogadores de alto nível jogando. Que coisa linda. É muito legal. O Ricardinho mudou um pouco a sua configuração de, sim, zaga. Ele fez ali uma espécie de M ali em frente ao goleiro dele, né, no lado esquerdo do goleiro dele. E está jogando para as pontas. Força o Ednilson a procurar as pontas, exatamente. Isso. Nós temos um chute, vamos ver.
um chute mais cruzado agora. Ela está apontada mais para o primeiro pau ali. Sim. Vamos ver se ele capitaliza. Que golaço. Que golaço. Não sei se a gente está se tornando repetitivo na nossa narração, Carlos, mas não assim, tem outra coisa para falar. Não tem outra coisa para falar. Eles uma estão jogada jogando totalmente diferente para a ponta. É, significou que o Ricardinho o tirou da zona de conforto durante o jogo, mas ele foi lá e converteu. Sensacional, esse gol foi muito bonito. Achei um dos gols mais bonitos até agora da partida. Um chute cruzado, a bola não estava fácil, estava muito mirada para o Jefferson, todos usando o chute superior. Sim. Sim, verdade. Batendo por cima, estão firmes realmente, né? É, outra coisa que chama atenção é um comentário geral. Essa bolinha está muito diferentemente do que... Já tivemos problemas com bola em outros isso, eventos, isso. Né? Não, até agora não há reclamação. Estão falando que a bola está obedecendo direitinho ao que se propõe. Que bom. Crédito para o fornecedor de material esportivo do futebol de mesa. Sim. Gente, eu nem conheço, tá? Olha, olha, Ricardinho, ele praticamente contornou a bola, zagueirão do a bola um pouco mais próxima ali ao botão. Exatamente. Porque é um chute tecnicamente um pouco diferente. Um pouco mais complicado também, né? Sim. Vamos ver se o Ricardinho consegue empatar. Nós temos 5-4 aqui na Arena Sport Company nesse momento. Nossa. E ele perde esse chute agora, mas por um O goleiro detalhe, tirou com o último realmente. Dedo. Foi uma defesa de unha, Carlos. De unha, perfeito. E o placar é 5-4, Edmilson pode tentar capitalizar em cima desse lance novamente. Vamos ver se ele abre 6-4. Edmilson parece bem firme, realmente no jogo ainda. Errando pouco, sim. Sobretudo arremates. E chutando bolas assim sempre muito que o agradam muito. Bolas ou centralizadas ou bolas na ponta, mas entrando na área, né? Ele não muda o nível de concentração durante o jogo, Jefferson. É impressionante, é uma coisa muito impressionante. Ele não muda o nível de concentração. Sempre muito focado. Carlos, eu sempre coloquei o Ednilson como um dos atletas assim, mais técnicos. Como você falou na apresentação dele, realmente. Um atleta muito técnico. Um chute agora mais, né? Da intermediária. Mas ele cresceu muito indo para o Rio de Janeiro. Ele aprendeu muito com sim. O estilo de carioca. Após de o chute, vamos falar um pouco sobre isso. Vamos acompanhar esse jogão. Nós temos aqui 5-4 a favor de Nilson, uma bola frontal. E ele bate novamente. Golaço. Golaço. Carlos, sensacional. Como estão chutando a gol esses meninos? É, não é fácil. É coisa de gente grande. Deixa eu te falar um pouco, Jefferson, sobre... eu acompanhei um pouco da evolução do Rio de Janeiro. Eu acompanhei porque eu entrei em 2005, acho que eu fui o primeiro brasileiro, acho que foi 2005. E o Rio tinha muita gente na 12 Toques, estava começando um pouco. E hoje eles têm muitos resultados importantes. Evoluíram muito. E eles têm uma escola muito interessante. Eles têm um ritmo de jogo que determina o jogo, que força o oponente a entrar no ritmo deles, que é uma coisa muito interessante. E que traz muitos bons resultados. E eles falam linguagens diferentes de botão também. Eles conversam com muitas regras e modalidades diferentes dentro sim. Do futebol de mesa. Talvez isso, né, ajude. Carlos? Talvez isso ajude. Eu tenho a impressão que sim. A gente viu o Nando jogando aqui ontem. O Nando joga um futebol de mesa. Ele tem uma técnica de ataque que pouca gente usa. Eu vi poucos atletas fazendo isso. Vou interromper um pouquinho, Carlos, perdão. Porque nós temos um chute muito importante do Ricardinho a gol e difícil, hein? Que golaço. Que golaço. Até o Ednilson ali reconheceu o chute. O interessante é que ele não deixa largar, né? Ele não deixa o jogo se acabar. Ou seja, para você não desmoronar psicologicamente no jogo também, né? Não, e está no jogo. É uma coisa muito interessante, muito impressionante. Que jogaço, amigos. Nós temos 6-5 a favor do Ednilson aqui na Arena Sport Company, onde nós acompanhamos já ontem o campeão mundial. Temos hoje o campeão sul-americano. Ao vivo para vocês aqui através do nosso canal no Facebook. Teremos essa partida na íntegra também disponível no nosso canal no YouTube a partir de semana que vem. Jefferson, outra abordagem interessante que você deve ter percebido. O botão vitrine, o botão fechado, passou a fazer parte do futebol de mesa de alto nível. Havia um preconceito muito grande sobre ele.
E os grandes jogadores sempre jogavam com botão argola, sempre. Sem e agora dúvida. Você já tem os grandes do esporte jogando com o botão fechado. Eu vou te contar, Carlos, quem é um dos grandes responsáveis por isso. É, eu soube. Esse cara parece que é bom mesmo. O Victor Herriman, lá do norte do Paraná, foi campeão da Copa do Brasil. Copa do Brasil, exatamente. Com o botão fechado. Grande figura. Abraço para ele. O nosso atual campeão brasileiro, Victor Herriman. Companheiro do Ednilson lá no Vasco, e o Ednilson chega ao seu sétimo. E o Ednilson não deixa a peteca abre cair. Abre dois novamente, nós temos 7-5. Que jogaço, Carlos. Grande jogo. E outra variação técnica é em relação aos botões. Você percebe também uma diminuição da altura dos botões. Quando eu comecei a jogar, a moda era o botão 4-2-22. Hoje a galera joga com 3-8. 3.8, 3.9, 3.7. Houve uma época que o grau também ficou mais reto, né? Mais sim, menos sim. Inclinado, digamos passou assim. Passou, mas voltou. Agora. Acho que a própria bolinha fez seus atletas voltarem para a mudança da bolinha. Nós tínhamos bolinhas de feltro, né? E aí sim, houve uma evolução sim. No esporte. Olha o chute agudo, Ricardinho. Nota. E ele eu acho finaliza mal essa que vez. O jogo acaba de se definir. Com 7-5, dificilmente agora nós teremos. Já chegamos. A gente também não pode ver o tempo do jogo, até para não atrapalhar a transmissão e o mas eu quero jogando, crer que Carlos. Nós chegamos à definição do jogo. Eu também acredito nisso. Ednilson desce para um ataque já mais tranquilo. Procurando a posição mais à mercê de sua... E a própria paletada já está mais tranquila também. Sim, sim. Já joga mais suave. Ele fez uma bela partida aqui. A verdade é essa. Nós somos brindados com uma partida sensacional entre dois cracassos do futebol de mesa. Dois multicampeões estão aqui diante dos nossos olhos. E Ednilson tem mais um chute. Pode chegar ao oitavo. E gol. E o jogo acabou. Jefferson, no tempo 2006 era impensável um botão 19, 18. Isso era uma coisa impensável. Hoje, 19, 18, a gente vê com muita frequência. É interessante. E botões mais baixos, né? Sim. O que torna o controle da bola mais fácil, mesmo com um botão de grau pequeno, que tende a fazer a bolinha andar mais. Carlos, com licença, o Ricardinho tem mais um chute. Vamos acompanhar esse chute novamente lá para a ponta. Ednilson parece que conseguiu jogar o Ricardinho lá para a ponta. Que assim. Mas ele chuta muito bem de lá, a verdade é essa. Que golaço. Acho que um dos objetivos táticos do jogo seria tirar um pouco mesmo essa coisa da zona sim. de conforto e deslocar o adversário para os isso é um, isso né? Nesse nível técnico, Jefferson, é um jogo, como a gente já falou, um jogo de controle mental. E ter o controle mental é, além de se policiar e de conseguir desenvolver o seu melhor jogo, você tem que desestabilizar o adversário, tirá-lo da zona de conforto. Esse é o grande objetivo do atleta. Sem dúvida, a gente viu uma aula disso aqui, Carlos, hoje, esses dois atletas se testando, sim. experimentando um mudando com o defesas, jogo do outro. Mudando posição de goleiro. O Ednilson fura uma bola agora, Ricardinho tenta capitalizar correndo no final do jogo, o placar ainda 8-6, ele até na pressa, acho que bateu o lateral um pouquinho antes ali de onde era o local certo. Mas não há tempo para mais nada. Que belo jogo. Belíssimo jogo. Com licença, querido. Vou lá entrevistar os meninos na saída. Já retorno. Bom, amigos, eu estou aqui acompanhando agora o final, a saída dos dois atletas. Que jogaço de botão desses dois meninos. Ricardinho, uma palavra bem rapidinho, querido. E aí? O seu jogo não está ruim, é um jogaço. Uma partida dessa não pode nem sair triste. Você sai triste porque você perdeu a partida e era uma partida importante para ti, mas você jogou muito botão aqui, uma aula de futebol mesmo, querido. É, bastante equilibrado, né? Se você errar um ou dois chutes, já era, né? Então, mas ele jogou super bem, então acho que ele mereceu a vitória. Errei no momento chave. É assim, ali, né? É assim, jogo equilibrado é assim, não pode errar. Você fica triste de estar num lugar desse. Você está entre os melhores do Brasil aqui, né, querido? Com certeza. A gente deseja sequência boa para você, boa sorte. Próximo jogo, querido, vamos lá. Eu vou chamar agora o Ednilson para falar com a gente rapidinho aqui. Ele traz a filhinha dele para entrevista, olha que bacana. Ednilson, que jogaço, todo mundo ali, impressionante, pessoal acompanhando ao vivo pelo Facebook. Esse jogo que você fez agora é espetacular. Como é jogar contra o Ricardinho? Parece que você estava muito tranquilo no jogo, você não sentiu nada do jogo? É, eu tenho muita dificuldade para jogar com o Ricardinho. O jogo dele é um jogo que geralmente encaixa. Não me lembro de ter ganho dele. É um ótimo botonista, eu coloquei uma estratégia, fui encurtando ali e aqui, e deu certo, né?
dessa vez. Ednilson, boa sequência para você, não vamos atrapalhar. Tem partidas à frente agora por Ednilson. Beijo para Pietra. Pessoal, Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Por enquanto, eu vou voltar lá para a cabine agora para finalizar com o Carlos, que nos ajudou nessa transmissão ao vivo. A gente volta mais tarde com uma partida na última rodada, por volta ali de 5h30 da tarde. A gente está de volta no ao vivo. Deixa eu retornar lá, mas olha, que jogaço, né? Que prazer que é você assistir um jogo nesse nível, os caras errando pouquíssimo, chutando muito, tocando muito. Meu Deus, é uma aula de futebol de mesa. Me acompanha por gentileza, Roberto. Então, é um prazer ter alguém que conhece tanto do futebol de mesa, que gosta e ama tanto o futebol de mesa, como a gente do futebol do mundo botonista. Então, a gente agradece a sua presença, querido. Espero que tenha sido para você também um grande prazer assistir essa partida com a gente. Que jogaço, né, Carlos? Jefferson, é um privilégio estar aqui, conhecer você assim, pessoalmente, e agradeço a oportunidade. A gente ama o futebol de mesa, teve a chance de ver um jogaço, dois craques jogando. E você está de parabéns realmente. Você, cara, está fomentando o nosso esporte, está trazendo gente nova para jogar, está trazendo gente velha que não jogava mais para jogar. E é muito bacana, muito, muito bonito ver o que você está fazendo. Parabéns mesmo. E é uma honra estar aqui com você. Muito obrigado. Espero não ter atrapalhado muito a transmissão. Meu Deus, que isso. Você abrilhantou a nossa transmissão. Muito obrigado. Querido, até a próxima, até então. Até a próxima. Quem sabe eu te chamo de volta para outra. Gostei demais dos seus comentários. Opa. Valeu, queridos. A gente encerra, então, por aqui. Que jogaço. Que jogaço. 8-6. O Ednilson venceu o Ricardinho. Agora vai mais tranquilo para a próxima partida. Ricardinho já espremido ali na tabela, precisando de resultados para poder passar para os 16 melhores do Brasil. Mundo Botonista, no 31º Campeonato Brasileiro de Futebol de Mesa da modalidade 12 toques, aqui em Blumenau 2019. We'll be right back.
answered when I became the sun. I shone like a diamond.